Oi pessoal, hoje eu tô aqui com a minha slime. E hoje eu tenho uns negócios pra te mostrar, gente. As minhas unhas, eu pintei até os pés. Pintei até os pés aqui, ó. Mas não dá pra ver. E hoje, gente, a gente vai brincar de slime. E hoje a gente tem que botar eu já botei brilho, aí sai os brilhos. Só tem essas coisas de bolinhas que eu botei nas coisas do slime. Aí e hoje, sabe aquele rolê? Tá botando? Quer uva não? Vamos comer uva, vamos. Bora. Não, mãe. Eu já comi. Eu dividi pra Marbia. E ele sabe que aí vamos ficar de slime e veio com esse copo. Ele abre os dois. Abre os dois aqui. Abre os dois. Esse aqui é o mais difícil do mundo. Ó, abre os dois. Mas negócios aqui não. E assim. Ai, esse tá grudento. Ai, grudou, gente. Aí a gente tem que esperar que ele não grude. Ai, meu pé. Sabe, pessoal? Sai do galera do vídeo. Tá indo abrir tudo. E hoje vamos brincar. Olha aqui o slime. Vamos lá brincar? A gente bota na boca primeiro. A gente abre primeiro, né? Abre. Aí ele cresce. Eu tô vendo vocês. Aí grudou em mim. Essa slime gruda. Sabe por que ela gruda? Que ela gruda de verdade. Me tirou porque ai, eu tô com um chiclete. Deixa eu lá minha slime. Depois a gente vai brincar de cozinha de filha. Eu voltei com a minha slime. Minha boca. Oh, de novo vai abrir. Dia novo. Epa, epa.
O teu tirou, gente. A outra tirou. E tchau, gente. Depois eu volto.